festa na rua da minha casa, que é típica do Japão. Tem muitas coisas, eu nunca vi, nunca conheci. E eu vou mostrar junto com vocês, eu vou conhecer junto com vocês. Então, você quer conhecer essa festa? Então vem comigo, vem. Vamos lá, gente. Gente, olha quanta coisa bonita e diferente. Vamos lá ver? Que bonito como eles são vestidos. Gente, isso daqui é o Kakigori, a raspadinha, aquela raspadinha de sorvete. Eu vou experimentar. Gente, eu vou provar o yakitori. Kakigori. Então, eu vou comer o Kakigori, vamos lá? Não dá pra sair.
hoje é isso, gente. Vai ter mais festa amanhã. Eu vou mostrar tudo pra vocês que hoje é interessante. Bye bye, Matastaki.